com vocês. Estamos chegando com mais uma edição do programa da Tamires para vocês diretamente do Ofta Vita, Hospital Oftalmológico da cidade de Umuarama, no estado do Paraná. Hoje nós vamos falar sobre lentes de contato, gente. Né? Quantas lentes de contato já tem no mercado no dia de hoje? Tem novidades? Você usa lente de contato colorida? Eu também já usei. Será que os cuidados têm que ser redobrados por ela ser colorida? Então nós estaremos falando com a Ana Araújo, ela que é contatóloga da Ofta Vita. Eu vou para o apoio cultural e eu volto já já com vocês, com a minha convidada do dia. Oi, gente, eu sou a Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante o ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou? Ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar! Já de volta do nosso apoio cultural, eu já estou com a minha convidada de hoje, né, do programa da Tamires, que é a Ana Araújo. E agora vamos falar da lente de contato. Por que que tantas pessoas gostam de lentes de contato? Na verdade, desejam muito, às vezes, é a lente colorida, porque, né, muda o visual, deixa o rosto lindo, às vezes usa uma lente de contato azul, o pessoal prefere a verde, assim vai, a cor, o tom mel. São cores lindíssimas. E vamos falar, claro, das lentes rígidas, gelatinosas. Você usa qual? Vamos conversar com quem entende de lente. Tudo bem, Ana? Tudo bem, Tamires. E você? Muito bem. Seja bem-vinda ao programa da Tamires. Isso. Obrigada. Que é gostoso do Ofta Vita, o Hospital Oftalmológico da cidade de Umuarama, no Paraná. Aqui tem muitos profissionais e todos os profissionais gostam de falar, cada um na sua área, né? Um dia nós vamos conversar com recepcionistas também. Como que é trabalhar no Ofta Vita? Isso mesmo. Vamos falar das lentes de contato hoje. Vamos, né, lá. Existem muitas marcas no mercado hoje, lentes? Tamires, nós temos bastante marcas no mercado. Aqui no hospital nós trabalhamos com algumas marcas, mas que a gente já tem mais afinidade, né, com essas marcas mais tecnológicas. E mais basicamente assim, temos dois tipos de lentes, né? Uhum. Lentes rígidas e as lentes gelatinosas. Qual que é a diferença dessas lentes? As rígidas, como o próprio nome já diz, né, é um material feito por um material mais rígido, mais firme. Que muitas pessoas acham que é vidro. Isso, parece um vidro, exatamente. E essas lentes são mais indicadas para pacientes que têm uma deformidade na córnea, uhum, né, que tem o nome de ceratocone. Isso. Já as lentes gelatinosas, que são as mais comuns, né, que os pacientes utilizam, é formada por uma camada de gel, possui mais água e acaba sendo mais confortável para o paciente essa lente. Corrige vários graus, né, de miopia, astigmatismo, que são aquelas lentes mais comuns, que daí tem a troca programada, a gente guarda naquele estojinho, sabe? Então, daí facilita. Isso. Mais agora, confortável. Ah, com certeza, sempre mais confortável. Agora, todas as pessoas podem usar lente de contato? Por exemplo, a Tamires tem a visão 100%. Eu posso usar só por usar? Achar interessante? Ah, não é o recomendado, uhum, né? Nós temos algumas lentes 100 grau, né? Mas não é o recomendado. Temos algumas contraindicações, assim, iniciais para lente de contato, né? Uhum. Todos os pacientes podem usar, desde que eles tenham um grau, né? Ou uma miopia, ou um astigmatismo, mas nós temos algumas condições que faz com que o paciente não use mais algumas contraindicações temporárias. Por exemplo, o paciente está com alguma alergia no olho, né, algum processo inflamatório, daí a gente não indica, né, para esse paciente. Demais, incha isso, o olho. Daí
não fica bom para utilizar a lente. E síndrome do olho seco? Pode usar lente de contato? E pode. Se pode, tem que usar colírio, acho que o tempo todo, né? Pode usar sim, tá? Inclusive, a síndrome do olho seco, já vamos dar um spoiler aqui para vocês, de primeira mão. O Oftavita está trazendo agora um tratamento para síndrome do olho seco, né? Um tratamento mais tecnológico que tem no mercado. Uhum. E qual que é a indicação para esse tratamento, né? Tem alguns pacientes que já fizeram aquela cirurgia refrativa, que é a cirurgia de correção do grau para abandonar o óculos, né? Uhum. Então, geralmente esse paciente, ele já fica com, após algum tempo ali da cirurgia, ele fica com o olho um pouco mais ressecado, porque a gente expõe, tira ali o olho da condição natural, né? Uhum. Que nós fazemos o laser. Então, daí já tem uma indicação para esse paciente fazer. Pode usar? Sim, pode usar. Mas aí nós vamos ter que aumentar o uso de colírios, né? Fazer os exames, sempre consultar com o oftalmologista, né? Nosso de preferência. Fazer exames regulares para não dar nenhum tipo de problema, nenhuma deformidade, né? Verdade. No olho. Com certeza. Agora, e as lentes coloridas? Eu adorava usar, ficar de olho azul, gente. Você já usou? Já. Mas não deu muito certo. Dr. Augusto teve que me socorrer. Ele me proibiu de usar. Meu Deus. Por motivo, claro, do que eu já, o que eu tenho, né? Uhum. No olho. Então ele falou, lente colorida pra você não. Então, isso não quer dizer que as pessoas não possam usar a lente colorida, uhum, né? Mas só que os cuidados têm que ser redobrados também. Isso. Já entrando nos cuidados, né, das lentes, como que a gente deve cuidar, como que a gente deve limpar, manusear, a gente sempre deve lavar muito bem as nossas mãos. Uhum. Todas as vezes que nós formos manusear as lentes de contato, né? Porque, imagina, é algo muito delicado, né, que a gente está colocando ali no nosso olho. E nossas mãos é um meio de muita contaminação, né? Verdade. Então a gente lava as mãos com água, sabão neutro, uhum, lava os estojinhos, quem tem aquele lente da troca programada. Lavamos os estojinhos também todos os dias, tudo diariamente. Isso é a forma de limpar a lente. Forma de limpeza da lente. Muitos pacientes acham que isso deve ser feito semanalmente, quinzenalmente, né? Mas a orientação que nós entregamos todas as vezes que nós atendemos esse paciente, que nós vendemos essa lente para ajudar esse paciente, nós passamos a orientação. Lavagem do estojo todos os dias com água e sabão neutro. Porque sempre fica resíduo. Sempre fica. A partir do momento que nós abrimos aquele blister da lente de contato, ela já está contando ali que são 30 dias para o descarte. Aí, Tamires, às vezes o paciente fala assim, mas eu não uso a minha lente todos os dias, né? Então, seria 30 usos dessa lente? Não, não são 30 usos, pessoal. São 30 dias. Então, a partir usou, do momento... Usou, isso, uma vez só, independente. É, se eu abri o blister... Sim. Ali no dia primeiro, no dia 30 eu já tenho que descartar essa lente, tá? E daí ter os cuidados. Sempre tá mergulhadinha na solução específica. Nós temos aí no mercado várias soluções para lente de contato. Soros fisiológicos. Soro fisiológico a gente não recomenda. Que muita gente usa. Muita gente usa. Muito paciente. Nós temos nossos soros especiais para lente de contato. Tem, bem específico. Diferente. O soro fisiológico do Dr. Augusto fala, uhum, não é recomendado você estar utilizando. Nós não recomendamos. Verdade. O uso de soro fisiológico nas lentes de contato. E por quê? Você sabe? Ele não tem as mesmas propriedades, né, de conservação da lente. Né? Então, sempre a marca, a gente sempre orienta o paciente, né, do modo correto de utilizar, a gente sempre faz as orientações, né? Daí, às vezes, o paciente acha mais prático, às vezes não tem conhecimento que o soro fisiológico não tem as mesmas propriedades, e acaba utilizando, né? Verdade. Mas sempre que o paciente vem até nós, vem até o hospital para procurar, a gente sempre faz a orientação correta e esse paciente sai daqui do hospital sabendo que não é recomendado usar. Verdade.
Uma vez veio uma pergunta para o doutor Augusto Legnani Neto, que é o oftalmologista do Afta Vita, que teve uma situação difícil, a mulher, e foram para um recanto e ela esqueceu o sorinho dela em casa. Uhum. E começou, por motivo da fumaça ou coisa assim, começou a irritar o olho. Uhum. E ela tirou a lente e lavou. Com água corrente, normal. Água corrente, normal. Mas ela disse que ficou enroscando muito e ficou pior. Exatamente. Isso acontece. Acontece. Principalmente, já podemos, já aproveitando esse gancho... Lembrando também do cloro que tem. Lembrando desse gancho, pacientes, por exemplo, que praticam natação. Uhum. Né, querem entrar na água com lente de contato. Nós também não recomendamos utilizar as lentes... Com aquela lente que a gente usa ali por 4 meses, por 6 meses, que a gente guarda no estojinho. Por quê? Esse paciente que pratica essa atividade, ele vai entrar em contato ali com a água que tem outros micro-organismos ali, bactéria, né? Então, para esse paciente que quer usar a lente de contato na água, nós recomendamos a lente diária. Nós temos uma lente diária. Exatamente, é uma lente que se chama One Day, que é para um dia só. Então, eu quero entrar na água, mesmo assim com lente. Não é recomendado, mas eu quero entrar na água e quero colocar a minha lente. Tudo bem, para esse paciente, nós recomendamos a lente de descarte diário, tá? Que nós temos aqui no hospital. É uma lente que você sempre vai colocar no seu olho, uma lente nova. Né? Isso então, faz natação, né? Isso, principalmente. Porque daí você colocou antes da prática do esporte. Eu fiz ali, nadei, beleza. Eu vou lá no banheiro, higienizo as mãos, retiro a lente e descarto. E é isso. Novidade. A durabilidade das lentes, como nós já comentamos aqui, uhum. Que tem a lente 30 dias. Aham. Uhum. Usou, abriu, usou, não usou. Independente, tem que descartar. Descarte. Mas tem muitas pessoas que usam a lente de contato 4 meses, 5 meses, às vezes até a lente rasgada. Uhum. Ela se rompeu. E daí, Ana? Daí os problemas, com certeza, de visão também deve aparecer, né? E daí que esse paciente vem até nós com o olho todo vermelho. Daí a gente vai fazer ali a conversa com ele, perguntar, ele entra no consultório, aham. Uhum. Daí nós vamos descobrir que esse paciente já faz 40 dias que ele tá com a mesma lente de contato. 40 dias, às vezes pacientes, 45, 50 dias utilizando a mesma lente. Então, não pode. Às vezes não é porque nós, né, estamos falando pro paciente ir abrir outro produto, não é isso. Nós estamos preocupados com a saúde ocular sua. Verdade. Como paciente, né? Então não pode. A durabilidade de 15 a 30 dias, depende da marca. Muitas vezes, em conversas com o Dr. Augusto, eu já dei muita risada e muitas mulheres deram risada com ele, porque ele falou assim que às vezes ele vai ver uma paciente, né? Na quarta ou quinta-feira está com resíduo de maquiagem do final de semana passado, é sério. Exatamente. E quem usa lente de contato pode fazer a maquiagem nos olhos, porque o lápis de olho, ele é como uma manteiga de cacau, uhum, né? É uma gordura. Uhum. Daí nós temos também, é claro, a máscara dos cílios. Rímel. O nosso famoso rímel. E como que fica tudo isso, Ana? O que vamos fazer? Temos a sombra, tem tudo. Cílios postiços. Como que fica? Nós, mulheres, a gente não abandona, né? A gente não abandona a maquiagem. Não tem como. Mas, assim, é recomendado? Não, mas não tem como, né, Tamires? A gente precisa usar maquiagem e tem que usar, às vezes, o óculos. Mas, assim, pacientes que trabalham, é uma exigência trabalhar todos os dias de maquiagem. Maquiadas. O que que eu aconselho? A lente diária também. Igual a mesma indicação para o paciente que nada, né? Tem algumas pacientes que elas conseguem se maquiar ali sem a lente. Então, elas fazem a maquiagem delas
e depois elas colocam a lente de contato, mas isso não é o geral. A grande maioria precisa colocar a lente, senão vai começar a passar o lápis aqui, a hora que veja, passou lá em cima. Então, assim, pode usar? Pode. Ana Cláudia, eu preciso usar maquiagem. Tudo bem, pode colocar a sua lente e pode se maquiar, sim. Só que a gente só tem que ter um pouquinho mais de cuidado, né, na hora de passar esse rímel para não deixar cair muito resíduo. Se estiver incomodando, a gente deve tirar e colocar uma lente nova. Por isso que a gente sempre aconselha e indica para esse paciente a lente de descarte diário. Verdade. E também, uma vez nós conversamos no curso, se você puder, até faz aquela maquiagem definitiva em volta dos olhos, coisa assim, né? Que é uma tatuagem, né, gente? Então faz, fica mais tranquilo. Agora o rímel não tem como, né? Não. Daí você se maquia, tá toda linda, maravilhosa lá na festa, daí a lente começa a te incomodar. Você começa. E daí mexe na lente. Gente, é horrível. É verdade. Eu tô falando isso porque tudo isso aconteceu comigo, gente. E as lentes de contato precisam de reajustes regulares. Isso. Uhum. Nós sempre pedimos a esse paciente, quando ele vem e faz o teste, a adaptação da lente de contato, nós sempre pedimos também alguns exames para que o doutor possa ver se o olho dele está tudo certinho com a saúde ocular, para que essa lente ali ele possa fazer o uso correto, uhum. Tá? Esse paciente vai para casa, a gente faz as orientações, nós damos as orientações, como que ele vai usar, a gente treina esse paciente para colocar essa lente, para retirar. E sim, precisa retornar, né, com o oftalmologista, uhum. Aí dependendo da condição e da indicação do doutor, né, no mínimo aí anualmente, para fazer um controle com os exames, todos feitos aqui no Ofta Vita. Nós temos vários equipamentos, aparelhos para fazer esses exames, para ver como que está a saúde ocular desse paciente, para ver se está certinha a lente, se não está dando nenhuma deformidade na córnea. Ótimo. E eu posso dormir com lente de contato? Jamais. Não podemos dormir com as lentes, Tamires. Ela resseca. Aconteceu de eu dormir uma vez também. De manhã ela estava toda grudadinha. Ela resseca, ela gruda. Não é recomendado, né? É claro, existe alguns pacientes que já disseram terem tido essa experiência, mas não foi muito boa, né? O que a gente sempre recomenda é que o paciente retire ali a lente, guarde no estojinho certinho, pinga o colíriozinho e durma. Pode entrar, né? Poeira, areia ali na lente, pode dar uma sensação de areia, de vermelhidão, de coceira. Então, a gente não recomenda que durma. Ótimo. Quais são os erros mais comuns cometidos pelas pessoas usuárias de lente de contato? Esse daí é o mais que mais acontece. Imagina. Ah, não posso dormir com a lente. Às vezes, nós já orientamos. Tá? Não posso dormir com a lente de contato, porque, ai, me dá um sono, uma preguiça de tirar e eu não consigo tirar. Dormir, tudo bem, aconteceu, mas que não seja um hábito, né? Dormir com lente de contato, entrar na praia com a lente de contato. Que é o perigo. Isso, que mais? Usar por mais do período recomendado, usar por mais de 30 dias, 45 dias, colocar soro fisiológico. Paciente que toma banho e abre o olho assim, faz a lavagem junto com o banho, com sabonete líquido ali, isso não pode, né? Então, são todas essas recomendações que a gente passa para o paciente. Então, aí está a tua explicação dos erros mais comuns, né, das lentes de contato, dos usuários da lente de contato. É só cuidar, né, Ana? Porque só cuidar. Ela está aí para te servir, uhum. Para te deixar bonita quem usa a lente colorida, porque são várias cores, né? Várias acho que cores. Tem verde escuro, tem verde claro. Tem um azulado, azul acinzentado. Tem verdade. Paciente, inclusive eu atendi uma paciente hoje de manhã, que ela não fica sem as lentes coloridas. Já não, fiz o pedido, gente, dela, já acostumou. Uhum. E o Ofta tá aí pra servir você paciente. Precisando de alguma orientação, nós estaremos aqui. Meu nome é Ana Cláudia e nós estamos aqui para poder servir você, né, e poder cuidar mais um pouquinho da sua saúde ocular. Ótimo. Ana, muito obrigada por teu carinho. Obrigada eu, Tamires. Pelos esclarecimentos a respeito de lente de contato.
A qualquer momento, eu e a Ana podemos estar aí, né, voltando a falar sobre lente de contato, porque bem, ela é especializada na lente de contato, ok, pessoal? Eu vou para o apoio cultural e eu volto, mas tem uma culinária legal para vocês. Você sabia que com apenas R$100 você já participa da poupança premiada no Sicredi? É isso mesmo. Você concorre a prêmios de R$5.000 por semana, R$500.000 em outubro e R$1.000.000 em dezembro. Com apenas R$100 você vai participar de mais de R$2.500.000 em prêmios. Isso mesmo, vem com a gente. Hoje a nossa culinária é isso aqui, é um bolo de aveia com banana e passas. É uma delícia! Eu já estou aqui esmagando essas bananas porque demora um pouco. São 4 bananas nanicas bem madurinha. Tá? Bem maduras. Por quê? Porque vai menos açúcar no bolo por motivo do doce da banana, tá? Então hoje nós vamos fazer esse bolo delicioso que é bolo de aveia, tá? Então aqui eu coloquei 4 bananas nanica bem esmagadinho. A gente fala bem esmagadinho e vai aparecendo, né? Mas o importante é que você esmague bem. Aqui eu vou colocar 4 ovos ligeiramente batidos. Eu vou colocando aqui e eu vou mexendo, bem mexidinho, porque tem que ficar um creme, tá? Tem que ficar um cremezinho. Meia colher tipo chá de canela em pó. Tem gente que coloca até chocolate, cacau, viu? No lugar da canela, mas a canela fica mais saborosa, eu acho. E aqui você vai mexendo, tem que mexer bem. Gente, aqui tem um pouquinho de baunilha, tá? Só umas gotinhas, porque aqui nem aparece. Você pode colocar, se quiser também. Aqui, 1/4 de xícara, tipo chá, de açúcar. Por que que vai pouquinho açúcar? Porque já tem o doce da banana, tá? E agora eu vou colocar um pouquinho. Vai 1 xícara tipo chá de aveia em flocos finos. Esse bolo, o leite que vai é da manteiga, só. Eu não fiz essa receita com o óleo, tá? Então, com manteiga derretida. Aqui eu vou colocar a manteiga derretida, então. Uva passas. Coloca a quantidade que você quiser. Nosso fermento. Vai 1 colher tipo chá. E mexe com cuidado, porque o fermento em pó, ele é muito fininho, né? Daí ele já começa a evaporar. Então vai com cuidado, vai bem com cuidado. Então aqui agora está pronto. Eu vou colocar na forma. Agora é forma. Eu untei ela com óleo e com farinha de arroz. Porque no nosso bolo não vai leite e não vai trigo. Vai o leite sim da manteiga, que é pouquinha coisa. Se você é só intolerante a glúten, tudo bem, né?
Agora vamos colocar na nossa forma. Ficou bem fofinho. Temos as nossas passas aqui. Você pode pôr nozes também, se quiser. Até amendoim torrado sem pelezinha. Você pode pôr, tá? Em torno de 50 gramas, mais ou menos, eu coloquei. Porque tem pessoas que não gostam, né? Então, não dá para abusar muito com o que nós colocamos, ok? Agora, o que que eu vou fazer? Eu peguei banana prata com açúcar e canela. Eu vou colocar aqui em cima da minha, do meu bolo de aveia. Dá um toque todo especial. Ele entra um pouquinho no bolo. Então, fica bem show essa parte. Tem um pouquinho de paciência. Mas você consegue, você chega lá. Vocês observam que ficou líquido. Por quê? Por motivo do açúcar e também a banana, né? A umidade da banana. Então, daí ficou bem, bem molhadinha a nossa. E essa banana não é a nanica, viu? Essa é a prata. A prata eu gosto porque ela é azedinha, ela dá um toque todo especial na culinária, né? Então, dentro é banana nanica e fora, por cima, é a banana prata. Isso aqui é opcional, isso aqui é por minha conta e risco, como se fala. Agora, é forno. Eu vou levar para o forno e mostro já para vocês. Nosso bolo está pronto, nosso bolo de aveia com banana, é um bolo escuro porque vai canela também e a banana quando ela fica, você assa ela, que ela está quente, ela fica escura, né? Então está aqui o nosso bolo, é um bolo que fica úmido, mas bem saboroso. Agora eu vou cortar um pedacinho. E vamos experimentar. Isso aqui é uma delícia, gente. É como se fosse uma torta de aveia, né? Com banana mesmo. Muito bom. O doce ficou certinho. Tanto que as 4 bananas que vai na massa e só 1/4 de xícara de banana, por quê? De açúcar, por quê? Porque senão fica muito doce. E esse aqui é um bolo saudável, tá? Então aqui está a nossa culinária de hoje. Eu sou a Ana Castela e eu vim contar que tá chegando a promoção Poupança Premiada Sicredi 2024. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Abre poupança no Sicredi que é premiado. Tem sorteios semanais durante um ano inteiro. E no final do ano sempre é uma bolada. Minha filha, não esquece de guardar dinheiro. Pra participar é simples. Depositou, ganhou o cupom da sorte pra concorrer. Faça como eu, bora poupar. E o programa da Tamires chegou ao final. Mais uma vez, obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Eu volto com o Dr. Augusto Legnani Neto também, porque tem perguntas que veio para ele pelo nosso e-mail. Então, pessoal, mande as perguntas para nós pelo meu e-mail, programadatamires@gmail.com. E o nosso telefone de trabalho também está aí para vocês no rodapé do vídeo. Fiquem à vontade. Porque o Dr. Augusto, ele gosta muito quando vem as perguntas. Às vezes vem umas perguntas curiosas,
vem perguntas que nunca vieram em 18 anos. Então, tem muitas coisas aí, né, para ele responder sempre. Então, temos a Ana, temos o Dr. Augusto Legnano Neto também respondendo perguntas. Beijos e abraços e até mais.